Minha Rosa, como é que a moto fazia? Vinha buscar sua filha, era? Vinha namorar com ela. Vinha namorar com ela? Ele fazia como? Nada. A moto aí na frente. E a senhora dizia o quê? Nada. Nada? Deixava ela namorar? Eu deixava. Era o namorado dela. Ele só olhou pra mim.